subiu no céu no carro de fogo. Jogou a capa fora e nunca mais voltou. Ela foi um desobediente pela palavra que o Senhor falou. É forte esse negócio. Subiu do céu no carro de fogo. Jogou a capa fora e nunca mais voltou. A carruagem hoje pode te levar. A carruagem hoje pode te levar. A carruagem hoje pode te levar. Levou Elias hoje pode te levar. Pode te levar, pode te levar. Ele revela que
Se é bom, se é forte.